Olá, amigos do YouTube. Hoje nós vamos falar sobre mieloma múltiplo. Mieloma múltiplo é um tipo de câncer. É um tipo de doença que surge na medula óssea. Medula óssea é aquele tecido que fica no interior dos ossos, onde são fabricados os elementos figurados do sangue, as hemácias, os glóbulos brancos, as plaquetas. O mieloma é a transformação maligna de uma dessas células, que é a célula que vai dar a linhagem dos plasmócitos, que é um tipo de glóbulo branco. Esse tipo de alteração maligna provoca uma disseminação dessas células, geralmente na parte óssea. E aí surgem os primeiros sintomas da doença, que são dores pelo corpo, dores em determinadas áreas do corpo. Só que, como o mieloma é mais frequente depois dos 50 anos de idade, nós temos muitas queixas nessa parte óssea de pessoas que têm processos reumatológicos ou que apresentam artrites de um modo geral. Então, o diagnóstico é feito tardiamente, porque você tem uma dor pelo corpo ou em alguns lugares, não vai achar de cara que tem uma doença, maligna. Então, o diagnóstico tardio dificulta muito o tratamento da doença. O mieloma é uma doença que não tem cura, mas tem vários tipos de tratamentos. E essa área é uma área que tem evoluído muito rapidamente. Hoje é comum pessoas com mieloma terem muitos anos de vida depois de feito o diagnóstico, né? E alguns até virem morrer de outras doenças mais características da idade avançada. Para falar de mieloma múltiplo, nós trouxemos a doutora Vânia Hungria. A doutora Vânia é médica, diretora da Clínica São Germano, que é uma clínica de oncologia. Nós já fizemos uma entrevista com ela, que está no nosso site e no nosso portal de saúde. Vocês procurem lá, se quiserem se informar mais a respeito dos sintomas do mieloma. Procure se informar no nosso site, inclusive ver a entrevista dada pela doutora Vânia. Vânia, seja bem-vinda. Nós sabemos que o mieloma tem nós temos muitas dificuldades antes de chegar ao diagnóstico. Quais são essas dificuldades, Vânia? Bom, primeiro, muito obrigada. É um prazer estar aqui com você de novo, Drauzio. E também feliz porque você, lembrando da nossa entrevista de 2 anos atrás, e saber o quanto que já mudou no tratamento do mieloma múltiplo. Então, a gente vê que em 2 anos, rapidamente, muita coisa já melhorou para o tratamento dos pacientes com mieloma. Na verdade, o atraso no diagnóstico é realmente porque as pessoas demoram um pouquinho para pensar nesse diagnóstico, né? Normalmente, um paciente com mieloma múltiplo, ele não chega direto para o hematologista ou oncologista. Ele vem pelos sintomas de anemia, vem pelos sintomas de dores ósseas. Então, normalmente, eles procuram outros especialistas. E como nem sempre as pessoas estão habituadas a pensar no diagnóstico de mieloma. Então, realmente, o diagnóstico de mieloma múltiplo, muitas vezes, o paciente demora mais do que 6 meses, 1 ano, com sintoma para daí ser feito o diagnóstico. Mas eu acho que aí a falta de a gente estar sempre divulgando a doença, divulgando sinais, sintomas, para as pessoas lembrarem da doença e assim pedindo os exames apropriados para essa hipótese diagnóstica, né? Quando você faz o diagnóstico, o tratamento deve ser iniciado rapidamente. Como é essa primeira resposta ao tratamento, Vânia? Então, esse dado, Drauzio, é muito importante, né? Porque o tratamento do mieloma múltiplo realmente desenvolveu muito e hoje nós temos muitas opções, como transplante, não transplante e muitas medicações. Então, é extremamente importante que o paciente, ao diagnóstico, receba o melhor tratamento, porque ter uma resposta profunda e duradoura, com boa qualidade de vida, é o mais importante. Então, o tratamento inicial desses pacientes é muito importante. Não, nós não podemos deixar de usar o melhor tratamento nas primeiras linhas e deixar mais para frente. A gente deve procurar fazer o melhor já no primeiro tratamento. É uma filosofia oposta àquela do passado, não é? Onde o tratamento era o tratamento mais simplesinho, em geral com uma droga só, por via oral. Já que a gente não cura a doença, você trata do jeito mais simples e guarda as armas mais
eficazes, eficientes para mais tarde. Hoje vocês fazem exatamente o contrário, não é? Sim, e isso é muito bem demonstrado, inclusive em estudos de vida real, que está na moda os estudos de vida real, né? Porque é uma diferença muito grande do estudo clínico, pacientes do estudo clínico e pacientes na vida real. E fica muito claro em vários estudos, na Europa, em estudos americanos, de vida real, mostrando que a quantidade de pacientes que da primeira linha, que vão fazer a segunda linha de tratamentos, você já perde 30% dos pacientes. Da segunda linha para a terceira, mais ainda, mostrando a importância de fazer o melhor já na primeira linha de tratamento. E então, é fundamental os melhores tratamentos nas primeiras linhas. Eu posso explicar o que são as primeiras linhas de tratamento no sentido de que toda vez que o paciente nos procura e nós vamos propor o tratamento, sempre explico isso, nós vamos fazer o melhor do tratamento para você ter a melhor resposta, uma resposta duradoura, com qualidade de vida, mas a doença não tem cura. Então, em algum momento, a doença pode voltar, pode ter uma recaída que a gente chama de recidiva, né? E como costuma ser a reação do paciente e dos familiares quando acontece a recidiva? Então, é sempre, não é nem um pouco agradável, claro, né? Porque mesmo que você, ao diagnóstico, explique como é a doença e as possibilidades da doença, a gente está sempre torcendo para ter maior tempo de remissão, maior tempo de que dure pela vida inteira, né? Mas, e quando vem a recaída, realmente o seu paciente sempre, não é difícil nem para o paciente, nem para os familiares do paciente. Agora, hoje, Krause, como você falou, antigamente você tratava na primeira linha com uma medicação, na segunda linha com a mesma medicação, porque você não tinha outra, né? Hoje não, hoje você faz um bom tratamento de primeira linha, a gente utiliza muitas vezes tratamento contínuo, e na recaída você tem a oportunidade de fazer muitas drogas novas, muitas com mecanismos de ação novo, combinações novas, e mais uma vez eu repito, na primeira recaída, de novo, usar as melhores combinações para ter a melhor resposta. E sabe, Drauzio, hoje, como o mecanismo de ação dessas drogas são muito diferentes, como você bem sabe, a gente hoje tem muita imunoterapia também no mieloma, quantos pacientes que eu já não tive, que eu tratei na primeira linha, e ele teve uma duração de remissão menor do que o meu tratamento na primeira recaída, por quê? Porque como as aprovações estão vindo, muitas vezes você tem um paciente que na recaída você fez uma combinação nova que teve uma duração de remissão maior do que na primeira linha. Então, eu volto a dizer, é para fazer o melhor tratamento na primeira linha, é para fazer o melhor tratamento na recaída, lembrando que, às vezes, na recaída você pode ter uma duração da remissão até maior do que a primeira. E nós temos hoje esquemas eficientes que têm chance de induzir remissão, até que linha? Olha, hoje, com toda essa imunoterapia que a gente tem, não só imunoterapia, né? Tem drogas com mecanismo de ação diferente. Hoje a gente tem drogas-alvo para determinadas alterações moleculares. Então, você vê, às vezes, um paciente que está na terceira, quarta linha, tendo resposta mais profunda do que ele conseguiu ter na primeira, exatamente por estar sendo exposto a uma medicação nova, com um mecanismo de ação novo, uma combinação nova. Então, a gente tem pacientes com terceira linha de tratamento tendo resultados melhores do que teve na primeira linha. Claro que não, eu não estou falando em repetir drogas que já foram usadas, estou falando em usar drogas novas no cenário da recaída, né? Então, você consegue respostas muito profundas, e eu acho que o mais importante, eu acho que talvez até seja muito técnico falar resposta profunda, vamos falar o que interessa para o paciente, que é ficar tempo livre da doença, ficar tempo livre e com uma boa qualidade de vida. Então, hoje é muito natural os pacientes levarem sua vida normal, recebendo o tratamento, trabalhando, né, Drauzio? Porque antes, um paciente com mieloma, ele saía do mercado, vamos dizer assim, ao diagnóstico. Hoje, não. Muitos pacientes seguem anos trabalhando e recebendo o tratamento, com uma boa qualidade de vida. É possível viver muitos anos assim, a partir do diagnóstico?
Sem dúvida nenhuma é possível, e isso é demonstrado por gráficos de sobrevida comparando a sobrevida de um paciente com mieloma múltiplo com a população saudável. A gente vê essas avaliações, principalmente no Serviço Epidemiológico dos Estados Unidos, quando você olha a curva de sobrevida da população da mesma faixa etária, você vê essa curva se aproximando, mostrando que realmente os tratamentos são eficazes e estão aumentando a sobrevida desses pacientes. O diagnóstico de mieloma nem sempre é feito na fase inicial. Aliás, em geral, é feito quando a doença já comete vários pontos do esqueleto, já surgem outras alterações, como anemia, etc. Mesmo nessas fases mais avançadas, quando o diagnóstico é feito tardiamente, o resultado costuma ser bom, o resultado desses novos medicamentos? Sim, Drauzio, eu acho que hoje a gente já tem drogas que elas podem superar esse vamos chamar de um alto risco funcional, que são os pacientes que já chegam com a doença muito avançada. Então, esses tratamentos novos, eles têm a capacidade realmente de superar esse fator e levando esses pacientes a uma maior sobrevida, sim. Esses medicamentos são disponíveis no Brasil? Por exemplo, um doente do SUS tem condições de ser tratado com os medicamentos mais modernos? Vou respirar fundo, porque infelizmente não. Infelizmente não. Infelizmente no SUS os pacientes não têm acesso a esse arsenal todo. Eu acho que existe uma classe de drogas, inclusive, que já é aprovada no mundo inteiro há mais ou menos 15 anos, que no Brasil é muito utilizado, aprovado, etc. e tal, e que agora é que vai ser incorporada no SUS. Então, eu estou falando de uma classe de drogas que já deveria há muito tempo estar no SUS e não está. Então, o SUS tem um problema, não só, Drauzio, do problema de acesso a drogas, como acesso ao transplante também. Infelizmente, nós temos um buraco muito grande entre o tratamento no sistema público e no sistema privado por conta de acesso não só ao transplante, mas e às drogas também. Então, sempre a oportunidade de um paciente do SUS entrar num estudo clínico, eu acho muito importante. Eu sempre incentivo muito isso, porque é uma chance que o paciente tem de estar recebendo e ter acesso a essas medicações. Como é que você vê o futuro? Você acha que nós vamos chegar a curar o mieloma múltiplo? Eu acho que a gente já, eu diria para você, que a gente, eu vou chamar de cura operacional, eu acho que uma porcentagem de pacientes com mieloma múltiplo, a gente já tem uma situação de conseguir aumentar bastante a sobrevida e manter ele num platô, mas é uma pequena porcentagem de pacientes. A gente chama até de cura operacional, sabe? Aquele paciente que tem uma sobrevida livre de progressão acima de 10 anos, que é uma sobrevida livre de progressão de doença, né? Não sobrevida global. Se você quiser explicar melhor para a plateia, que você é melhor nisso do que você. Não, você pode explicar. O que é uma sobrevida livre de doença? E, na verdade, são os pacientes que a gente fez o diagnóstico e ficou em remissão por muitos anos, sem a volta da doença, sem a recaída da doença, né? E a sobrevida global é do momento que você faz o diagnóstico até o dia que o paciente evolui ao óbito, independente da causa disso. Então, o que eu estou querendo dizer é que uma cura operacional seria um paciente que fica com sobrevida livre de progressão, não global, mais do que 10 anos. E a gente tem 10, 20% desses pacientes que a gente consegue isso. Então, por isso que eu estou dizendo, eu acho que a gente vai, sim, atingir a cura do mieloma. Eu acho que hoje a gente já tem o que a gente chama de cura operacional, que seria esses pacientes com uma sobrevida livre de progressão já acima de 10 anos, que é uma porcentagem ainda pequena, mas eu acho que isso vai aumentar cada vez mais. E acho que o futuro do tratamento do mieloma, Drauzio, eu acho que o mieloma, a gente ainda precisa entender melhor quantos mielomas tem dentro do mieloma, entendeu? Precisa entender melhor a questão molecular, porque a gente vê o comportamento muito diferente dentro desse cenário todo, a gente vê o comportamento da doença muito diferente.
Então, eu acho que esses pacientes têm que ser tratados de uma forma diferente, e isso a gente já está conseguindo demonstrar. Então, eu acho que esse é o caminho. Mas eu acredito na cura do mieloma. Quer dizer, o que nós chamamos de mieloma múltiplo, na verdade, não é uma doença só, né? São várias doenças com características comuns e outras bem diferentes umas das outras, né? Eu só não queria, na verdade, fazer uma confusão com esse meu comentário, mas acontece que a gente fala mesmo isso, que a mieloma múltipla é uma doença muito complexa e que nem parece uma doença só, exatamente por ter um comportamento tão diferente de um paciente para o outro. E eu acho que, na medida que nós estamos entendendo melhor a questão molecular, nós já estamos conseguindo relacionar determinada apresentação com determinada alteração molecular. Eu acho que isso é o futuro, né, Drauzio? E isso você bem sabe, que a imunologia é tudo nessa história. Você acha que os avanços vão vir nessa área da imunoterapia? Sem dúvida nenhuma. Vânia, muito obrigado por mais essa entrevista que você deu para nós. Vamos lembrar que há mais uma outra entrevista da doutora Vânia no portal drauziovarela.com.br. Muito obrigado, Vânia. Eu que agradeço, Drauzio, a oportunidade de estar aqui mais uma vez divulgando a doença mieloma múltiplo, que é muito importante. Eu acho que só nessa, com essa divulgação da doença, junto aqui com você, que é uma pessoa que todo mundo assiste tanto, certamente mais gente vai aprender mais sobre mieloma e vai fazer mais diagnóstico de mieloma também. Obrigada. Obrigado a você, Vânia.